esta está grande, esta moreia. É mais forte. Esta acrescentou um lencinho. Está muito parecida comigo. Depois ela vira ao contrário. Vai mais folhinho, faz mais igual. Agora é fazer o olhinho igual. Da sua tira. Ai, que riqueza! Oh! Cheirinho! Mais um olhinho! Uma moreia pequenina para casa. Tem que se vamos pôr um lenço na moreia. É tudo feito com os fardos que estão ali. E agora o que é que se faz lá?